vainqueur en deux petites manches de la Slovaque Daniela Antuchova. Objectif pour Alain Moresmo, faire aussi bien qu'à l'Open d'Australie 1999 et jouer de nouveau la finale d'un tournoi. Et pour l'heure sur le gazon reste la suite d'un quart de multiples reprises par la pluie. Le Britannique Tim Elman face au Brésilien André Assa. 13h40 à Paris, vous écoutez RFI. Dans un instant, nous revenons avec les déboires de Vivendi Universal et les réactions après la déclaration politique générale de Jean-Pierre Raffarin. Redline uzasirandi Silver Strikers kuzomba community center ground. Moyale izawandi Big Boys kuzuzu ground. Ndipo makuta finals na wadwas kwa uzasirandi Enter Wanderers kushitwe ground. Nos seus obras mais importantes, destacando The Black, Brown and Beige, The Black Man. Católica leva amanhã um donativo de bens alimentares e vestuário ao centro de acantonamento de militares da UNITA e seus familiares na Santa Cruz, em Quibaixo. A Unidade de Proteção de Individualidades Protocolares completa no dia 30 de junho mais um aniversário desde a sua criação. A representação da Handicap Internacional no Bengo promove o seminário de sensibilização de educação, prevenção de acidentes de minas em Caxias. Estas informações, amigo ouvinte, vai acompanhar mais lá para frente com mais pormenores na nossa emissão. Enquanto, com mais um pouco de música, porque é simbiose. Música, palavra, eu, canal, jogo. Néctica. Tecnologias mais modernas e eficientes, por outro lado, o governo compromete, conjuntamente com os municípios, a questão da promulgação da nova Constituição da República não foi abordada, nem sequer chegou a ser agendada para a reunião de hoje. Este momento é um pouco bem agendado. Se não veio agendado, não foi objeto de discussão. De acordo com Augusto Breima Sani, o encontro de hoje, em que estiveram reunidos o Presidente da República, como ia lá, e o foi feito um bom trabalho, houve um consenso, foi aprovado, tem que ser remetido agora à Assembleia para a legalização. Perante este cenário, a promulgação da Constituição pelo Presidente da República, Cumbayala, continua a ficar adiada por um período indeterminado. Na reunião de hoje do Conselho de Estado guineense não estiveram então questões da Constituição, sendo que a RDP África apurou que o Presidente da República pretende alterar a lei fundamental, chamando a si poderes até agora nas mãos do Governo Valdir Araújo. O Presidente guineense reclama para si o poder de nomeação e exoneração do Chefe de Estado-Maior General das Forças Armadas, do Vice-Chefe e do Inspetor-Geral e ainda dos Chefes de Estado-Maior do Exército, da Marinha e da Força Aérea. Essa música é do Eduardo Fontana. E mais uma vez vou dedicar a ela, a toda sua família.